Figueirense, a semana foi de reencontro entre jogadores e o campo. E agora o elenco aguarda pela volta dos campeonatos. De volta ao centro de treinamentos do Camirela, em Palhoça, o Figueira realiza as atividades com as restrições impostas pelo governo de Santa Catarina. Os treinos são feitos em 4 horários distintos e com jogadores divididos em 4 grupos, de no máximo 7 atletas. Por isso, o trabalho com a bola ainda não aconteceu. O Alvinegro espera a liberação dos órgãos competentes para a retomada das competições. A gente tem que manter focado e se preparar, porque pode voltar a qualquer momento e a gente tem que estar preparado, por causa que já nós vamos voltar em decisões. Não vai ser jogos no início da pré-temporada, vai já voltar na decisão do Catarinense, decisão da Copa do Brasil, e são jogos importantes, então a gente tem que estar bem. São mais de 2 meses sem a bola rolar. E uma das dúvidas dos torcedores é se essa pausa vai prejudicar o desempenho do Furacão. Prejudicar não, por causa que a gente vai ter bastante tempo para trabalhar, treinar e manter aquela sequência de boas atuações que a gente estava tendo. Então, acho que dando tempo ao tempo, a gente vai conseguir retornar aquelas boas atuações que a gente estava fazendo. O Figueira terminou a primeira fase do Campeonato Catarinense na terceira posição e classificou as quartas de final, onde vai enfrentar o Juventus, mas ainda sem data para acontecer. A Federação Catarinense de Futebol solicitou ao governo do estado para que as competições retornem em junho, mas ainda não obteve a resposta. Na Chapecoense, os testes da Covid-19 chegaram hoje e estão previstos para começarem hoje à tarde nos atletas. Os atletas vão realizar o teste mais completo, que é o RT-PCR, para a Covid-19, o elenco profissional. E os demais, o staff e também a comissão técnica, vai fazer a questão dos testes rápidos. E os testes rápidos foram cedidos pela Associação de Clubes de Santa Catarina, do Futebol Profissional de Santa Catarina, que também entregou estes testes rápidos para o Brusque e para o Juventus fazerem a testagem no elenco. E olha só, no Avaí, de acordo com os resultados dos testes da Covid-19, 3 atletas possuem a cicatriz do vírus, mas estão imunes, de acordo com o Dr. Funchal, médico do Leão da Ilha. E um deles é o zagueiro Betão, e ele mandou um recado falando sobre como foi isso, olha só. Fala, meus amigos, o Betão que está falando aqui. Eu quero passar para vocês, fazer um relato do que eu vivi com relação ao coronavírus. No dia 12 eu tive um encontro com um amigo de São Paulo, ele veio aqui, a gente passou a tarde junto, né? E ele estava com alguns sintomas, mas nunca imaginávamos que poderia ser o coronavírus. Aí na semana do jogo contra o Concórdia, no final de semana, após o jogo eu senti uma dor de cabeça, algo que eu achava que era normal. Por causa dos jogos, né, a gente sempre tem um cansaço. Daí no dia seguinte, na segunda-feira, essa dor de cabeça não passou. Logo comuniquei o departamento médico do Avaí, que já começaram as recomendações de afastamento, de ficar um pouco mais distante. Daí nessa mesma semana, esse meu amigo me ligou de São Paulo, falando que tinha contraído o coronavírus. Aí eu me preocupei. E imediatamente liguei para o Funchal, que prontamente me atendeu, fez diversos questionamentos, recomendações. Só que em 4 dias eu melhorei, né? Tive só 1 dia de febre, em 4 dias eu já estava bom, já estava tudo tranquilo. E graças ao bom Deus, minha família não teve nenhum sintoma, minha esposa, meus filhos, passamos bem esses dias todos. E eu só fui confirmar realmente que eu tive contato com o coronavírus na segunda-feira, quando a gente tinha que fazer a representação aqui no Avaí. Né? O clube tem se preocupado muito com essa questão, tem feito um trabalho de excelência, né? E o meu teste de sorologia deu positivo, que eu já tive contato com o vírus, porém ele não está ativo, isso é o mais importante, né? Não estou com o vírus ativo, e eu fico feliz por ter superado isso, e torço para que mais pessoas que tenham contraído o vírus também possam superar essa situação, tá bom? Fica aqui esse relato e um grande abraço, fica com Deus. Bacana saber um pouquinho de como que foi, né? Pro torcedor até ficar mais tranquilo. O Jogo Aberto SC de hoje fica por aqui, mas eu te espero amanhã, 12:30, hein? Tô te esperando. Tchau, tchau!